Aqui são 8 músicas. Isso. Né? Esse é o teu CD independente. Isso, já está em todas as lojas do Brasil inteiro. Uhum. Então, hoje eu sou artista independente, mas toco em todas as rádios. Como é que é isso? Você fez um baita sucesso com a música Vagalume. Sim. Aí resolveu virar um artista independente? Foi uma escolha sua? Porque hoje em dia as gravadoras, elas têm uma visão do mercado diferente da que eu tenho. Eu acredito em falar sobre valores. Eu não faço a parada pela grana. Então é difícil, rola um conflito, porque toda gravadora tem que ganhar dinheiro. Então o meu carro-chefe, além da música, são os valores. Uhum. Então o que vier, que venha depois, mas pra mim o mais importante é levar minha mensagem. E é uma atitude de coragem, falando desse meio, né, artístico, de música, ainda romper com a gravadora. Não, vou ser independente, tem que ter coragem. É, mas desse jeito que eu tô fazendo, eu tenho uma equipe como se fosse uma gravadora, mas são pessoas que amam o que fazem, acreditam no trabalho. Tá. E todas as pessoas de valores, por isso que tá dando tão certo. E show, Ivo? O pessoal quer saber, tem alguma coisa agendada? Aqui em Floripa vai fazer? Aqui em Floripa não tem. Segunda-feira rolou um pocket show, mas agora pra esse final de mês, fevereiro, eu ainda não tenho nenhuma data aqui em Floripa. Mas vai ficar aqui até quando? Até hoje. Hoje eu vou embora. Passei uma semaninha já aqui. Mas volta, né? Tem que voltar logo. A próxima a gente canta inteira a música juntos. Eu vou decorar a letra. Decora o CD inteiro. Quantos anos você tem? O corpo tem 28, a alma tem 18. Aê. Solteiro, casado, a mulherada deve estar se perguntando em casa agora. Deve, opção ele é todo sexual. Gatinho, ele é todo solteiro, gatinho. Solteiro. Solteirão? Solteirão. Qual o Facebook aí pra mulherada? Meu Face é Ivo Moser. E eu tô em todas as redes sociais como Ivo Moser, então tá. Twitter, Face, Instagram. Super fácil de lembrar, tudo. Ivo Moser é fácil é o nome. Hashtag Ivo Moser na minha casa, né? Quando vier pra Floripa, a mulherada toda, hashtag Ivo Moser na minha casa. Só tem que cantar Vagalume de manhã, quando acordar. E antes pra dormir, né? E pra agradecer. Fechou, Maria Pá, Maria Paula chora, eu acho, daí. Ivo, vamos cantar outra do teu CD? Tem vamos tempo, lá, gente? Como é que tá tem o tempo, Silvio? Dá pra cantar o CD inteiro? Opa! Bom, eu vou cantar uma que chama O Que É Que Eu Faço Pra Tirar Você Da Minha Cabeça. Tá. Que é a música mais verão, que fala sobre desapego. Vamos lá. Porque eu acho que todo mundo já viveu isso aqui, ó. O que é que eu faço pra tirar você da minha cabeça? Quanto mais eu tento te esquecer, é quando mais eu penso em você. O que é que eu faço pra tirar você da minha cabeça? Quanto mais eu tento te esquecer, é quando mais. Pra ter você aqui do lado, decoro um dicionário, invento um novo abecedário, faço o que for necessário pra te ver sorrir, pra te ver feliz. Me dê mais uma chance pra gente ir mais adiante. Cadê meu celular pra te mandar uma mensagem? Preciso dizer, tô morrendo de saudade do abraço apertado, do beijo interminável, da paz do teu sorriso. Cê sabe que eu preciso, tudo bem, eu já sei que não tem mais volta. Mesmo assim, deixa aberta a porta. Sei que o mundo gira e numa dessas voltas a gente se esbarra e continua essa história. O que é que eu faço pra tirar você da minha cabeça? Quanto mais eu tento te esquecer, é quando mais eu penso em você. O que é que eu faço pra tirar você da minha cabeça? Quanto mais eu tento te esquecer, é quando mais eu penso em você. Por isso na vida, né, Ivo? Já passou? Ah, milhares de vezes. Milhares, não. Essa e essa tatuagem? Vamos ver a tatuagem dele. Love is my weapon. O amor é minha arma. É um poema meu. Ivo, como é que rola a composição? Composição pra é uma pergunta geralmente complicadíssima para um artista responder, né? É que cada música é como se fosse um filho, né? Tem a sua personalidade, é diferente. Por exemplo, Vagalumes, eu demorei meses para escrevê-la. Porque eu queria contar uma história sobre uma frase, que é nada impossível. Então, como é que eu ia arranjar aquela frase? Eu inventei a história como se eu tivesse 8 anos e estivesse conversando com uma garotinha de 8 anos. E ela falava, você faria qualquer coisa impossível? Eu falo, não, nada é impossível. Tudo depende do nosso ponto de vista. Até mudar a cor do céu. Então muda a cor do céu. E aí eu bolei várias historinhas. Então era pra ser um curta. Eu tinha escrito como se fosse um filme. E então, eu tinha pintado cartolinas, colocado gravetinho na areia, colocado as cartolinas.
coloquei ela embaixo das cartolinas, abri os olhos, ela olhou. Tinha mudado o céu dela, só que bateu um vento, caiu a cartolina. Então eu fui inventando várias histórias para Vagalumes. Anjo já foi uma homenagem. Essa música que eu faço, não sei, já faz uns 10 anos que eu escrevi essa música. Então eu tento readaptar coisas antigas também. Uhum. Então é muito louco. Vem, né? Às vezes, o que geralmente vem, a letra ou a melodia? Os dois juntos. Já vem tudo junto. No meu caso, são os dois juntos. Uhum. E o mais legal, que assim, todas as... São 8 músicas no meu CD. Cada música tem um valor. Pois é. E não termina no CD a música. Vai pro YouTube ainda. Eu tô fazendo vídeo sobre o valor. Então, Gratidão, que é do Anjo de Plantão, além do videoclipe Anjo de Plantão, tem um vídeo sobre gratidão. Em vez de só falar, pô, galera, muito obrigado, aí esse aqui é um valor de gratidão, eu falei pro pessoal, olha, eu quero pintar uma casa em forma de gratidão. Então, mandei histórias. Aí eu escolhi uma história e aí eu engajei as pessoas que já gostam do meu trabalho a me ajudarem. Então, um enviou a lata de tinta, outro rolo, outras pessoas foram pintar a casa. E que eu transformei essa ação num vídeo. É o poder da música também. É. E tem um trabalho vindo novo aí? Tem um segundo CD em não, projeto? Esse CD acabou de lançar. Aqui em Floripa não tem nenhuma loja, porque chegou e já acabou tudo. Uau! É. Consigo escutar pela internet? Sim. Baixar a tua música pela internet? Sim, tem no iTunes. Tá. A gente fala que tá acostumado a falar baixar, mas tem no iTunes. Tá. Mas essa hora já tem um segundo vindo assim ou ainda não? Então, eu lancei trabalhando no final de dezembro. Tá. Então vai completar um mês agora. É recente. A gente plantar é a primeira, então... Tá. Vai trabalhar bastante nesse CD ainda, né? É porque tem o CD e tem os valores. E toda semana eu faço um vídeo diferente. Uhum. Até lancei essa semana, eu tava aqui em Floripa, eu vi um casal de noivos, depois do casamento, tirando foto. Eu tava com violão, os amigos com uma câmera, e eu fiz uma serenata pra eles. Olha! Não, ficou lindo. Que e aí legal. Eu já postei essa semana, depois vocês têm que dar uma olhada. Você é super criativa, né? Super. A gente já viu que ele é a usina de ideias. A gente vai encerrar o programa com o Ivo cantando Vagalumes, por favor, claro. Ivo. Por favor. Obrigada. Sucesso. Pela daqui vai pra onde? Daqui eu vou pro Paraná, fico uma semaninha lá. Tá. Assim no sistema Andarilho, né? Vai continuar. Não, não. Já tem. Não. Já tá. De passar em todas as salas, fazer divulgação e depois tem show lá no Rio Grande do Sul. Sucesso, tá? Pra obrigada. Nós. Obrigado. Volte sempre vocês, pra Floripa, viu? E pro Olhares. Obrigado. Tá bom? Juntos, então. Vamos lá. Vou caçar mais de 1 milhão de vagalumes por aí. Ah, pra te ver sorrindo bastante. Eu só quero amar você. E quando amanhecer, eu quero acordar. Vou escrever mais de 1 milhão de canções pra você ouvir. Que meu amor é teu, teu sorriso me faz sorrir. Eu vou de Marte até a Lua, cê sabe eu já tô na tua. E a saudade, eu sei o que eu faço, nosso caminho eu traço. Casa fora da lei, ocupando o mesmo espaço. Se eu tô contigo, não ligo se o sol não aparecer. É que não faz sentido caminhar sem dar a mão pra você. Meu sonho é impossível, mas é realidade. O mundo tá terrível, mas não vai ser a maldade que vai me tirar de você. Faço você ver, pra tu sorrir eu faço o mundo inteiro saber que eu vou caçar mais de 1 milhão de vagalumes por aí. Pra te ver sorrir, eu posso colorir o céu de outra cor. Eu só quero amar você. Aí, ó, e quando amanhecer, eu quero acordar. Sei lá. Eu faço o que eu traço, um lugar mais seguro. Procurei paz em outro abraço, eu não achei, eu juro. Saio do compasso, passo por os que vier. Abre a janela pra que você possa ver. Vou caçar mais de 1 milhão de vagalumes por aí. Pra te ver sorrir, eu posso colorir o céu de outra cor. Eu só quero amar você. E quando amanhecer, eu quero acordar do seu lado. Beijo! Até amanhã!